A nova liderança chinesa tem pela frente os maiores desafios desde a política de abertura de Deng Xiaoping, em causa da necessidade de alterar o atual modelo económico e introduzir alguma abertura política. São teses que se podem ler em A Hora do Dragão, um livro apresentado esta tarde em Macau e que é assinado por um quadro do Ministério dos Negócios Estrangeiros de Portugal, Luís Cunha, que já viveu no território. Viveu mais de uma década em Macau, foi jornalista e trabalhou para o Gabinete de Comunicação Social do Governo. Ainda antes da transferência de soberania, voltou para Portugal, mas não deixou de pensar na China e de pensar a China. Agora, Luís Cunha voltou ao território para apresentar um livro que resulta de uma tese de doutoramento. Um trabalho sobre a ascensão da China na cena internacional, uma ascensão que aconteceu depois de uma mudança substancial, não de regime, mas de política, a política de abertura que começou com Deng Xiaoping. Uma elite que foi formada em muitos casos em Moscovo, era uma elite ortodoxa e mesmo assim teve o arrojo de abraçar a globalização. Há um certo paradoxo, temos um Estado comunista que é simultaneamente o campeão da globalização. Uma globalização que se tem feito com uma afirmação da China nos vários continentes e de diversas formas. Através de investimentos, captação de recursos energéticos, compra de ativos na Europa, do Tesouro Norte-Americano, títulos do Tesouro Norte-Americano por aí fora. Neste momento é o maior investidor em África. Aliás, todos os anos o ministro dos Negócios Estrangeiros chinês faz questão de fazer a sua primeira viagem oficial à África. Como todos nós sabemos, esse investimento tem sido muito importante em vários setores. Há também que frisar que há consequências colaterais desse tipo de investimento chinês, mas no conjunto geral tem contribuído para o desenvolvimento de África. Uma política que não deverá mudar significativamente com a nova liderança chinesa, com Xi Jinping na presidência e Li Keqiang como primeiro-ministro. Mas para Luís Cunha são muitos os desafios que Hu Jintao e Wen Jiabao vão deixar de herança aos próximos líderes do país, especialmente na frente interna. Vai ter que liberalizar um pouco o sistema político. De que maneira, não sabemos. Quando a China fala em democratizar, está sempre a falar em tremores, obviamente está a falar para dentro, para o Partido Comunista Chinês. Esse será, enfim, um dos desafios. E depois, grupos de interesses. A China, a liderança chinesa, neste caso, tem que se debater cada vez mais com diferentes grupos de interesses, dos militares, das províncias, a blogosfera, por aí fora. A economia atinge um patamar que já não é sustentável, o modelo económico já não é sustentável, aliás, está refletido no próprio plano quinquenal atual. Internamente, esta liderança também vai ter que enfrentar vários desafios. Para o autor, são mesmo os maiores desafios dos últimos 30 anos. Quer na perspectiva económica, quer na perspectiva política, esta liderança tem pela frente o maior desafio, podemos dizer, desde que Deng Xiaoping abriu o China ao mundo. Desafios que Luís Cunha vai continuar a acompanhar de perto. Para já, A Hora do Dragão já está nas bancas em Macau e em Portugal.